só se torna profético quando há profetas nele. Aqui tem profetas de Deus. Não, é como se o Senhor estivesse olhando para nós essa noite dizendo, olha, foi necessário esse chacoalhão, porque quem sabe chegou a hora, irmãos, de nós vivermos esse avivamento que tanto nós profetizamos na pandemia. Quem sabe chegou a hora de Deus nos dar um chacoalhão para nós voltarmos a orar e tomar posse daquilo que Ele tem para nós. Uau, então Deus está nos despertando, Deus está nos chacoalhando para mover o céu sobre nós. E como isso? Hoje, no final da tarde, agora 6 horas, vem sempre mensagem de tanta gente dizendo: acabou, deu pro Brasil. E eu fui obrigado a responder alguns na autoridade que Deus nos deu. Aí está o problema. O problema é que tem muita gente tomando posse de coisa ruim, mas ainda tem profetas que ainda profetiza que tempos bons virão por aí. Em um tempo difícil, Deus vai despertar a sua igreja para viver um tempo novo.